mas mulher, feito com carinho, tem de tudo um pouquinho pra você. As melhores dicas do comércio, pode estar aí bem perto. Tudo que você precisa é de uma boa dica. Dicas Mulher tem dicas para o seu cãozinho, dicas para a sua casa, dicas para a gestante. A melhor dica para a sua maquiagem, sua roupa, dicas para um bom restaurante. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Dicas Mulher, o guia de compras da mulher inteligente. Dicas Mulher. Venha se preparar e ficar linda para o verão na Magras. São diversos tratamentos para realçar a sua beleza. É isso mesmo, Maria? É isso mesmo, Aline. Na Magras, nós somos especialistas em emagrecimento saudável, levando a sua saúde sem restrições absurdas e devolvendo qualidade de vida. Aqui na Magras, nós temos um nutricional exclusivo, criolipólise de placas, também tratando aquela gordurinha localizada que não sai por nada, e o Botox, que é um efeito lifting que toda mulher gosta. Nós ficamos na Presidente Vargas com estacionamento próprio para sua maior comodidade. Venha nos conhecer que para você que assiste o programa Dicas Mulher, você tem um presente exclusivo conosco, uma termolipo completamente gratuita. Escolha cuidar de você! Magras, emagrecimento saudável, vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Seu momento de prazer merece um lugar especial. O Motel Exótico Prime está com suítes lindíssimas como essa, Suíte Exótico Prime. Dá só uma olhada nessa suíte. Ela é completa, com piscina, hidro, uma suíte super aconchegante. O cardápio é delicioso e tem promoção. Dois pratos por apenas R$ 49,90. O cardápio tem combos promocionais. O café da manhã é cortesia todos os dias, até às 11 horas da manhã, e você ainda pode fazer sua reserva com decoração. Aqui tem uma cortesia de segunda a quinta sobre o valor de 6 e 12 horas. E tem mais promoções. Toda segunda-feira, 50% de desconto nas suítes com hidro e 50% de desconto de segunda a quinta nas suítes com piscina. Conheça mais pelo site Motel Exótico Prime. Descubra os mistérios do prazer. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Max Car Socorro Mútuo comemora 10 anos e com muitas novidades para todos vocês. É isso mesmo, Miguel. Conta mais pra gente. É isso mesmo, Gabi. Estamos completando 10 anos de ótimos serviços aos nossos associados. Ligue para o telefone que está na sua tela. Cobrimos roubo, furto, colisão, catástrofes ambientais, cobrimos incêndio derivado de colisão e em caso de roubo, furto ou uma colisão do seu veículo que dê perda total, indenizamos 100% da FIP. E quais são as vantagens, Miguel? Então, as principais vantagens: não temos análise de perfil, consulta ao SPC e Serasa e fazemos veículos a partir de 95. Lembrando vocês que a Max Car tem um escritório aqui em Ribeirão, Florencio de Abreu, 1856. É isso mesmo, Max Car, gente que ampara a gente. Há 10 anos transformando vidas. Corre pra cá, vem. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Chegou o mês dos pais na Dois Irmãos Tapeçaria, lugar perfeito para você encontrar produtos aconchegantes e decorativos para seu ambiente. Afinal, eles merecem um espaço especial para relaxar e desfrutar de momentos únicos. Se você está buscando conforto e estilo, surpreenda-o com um incrível puff pera. Ou quem sabe o charmoso puff quadradinho, moderno e sofisticado para qualquer cômodo. E não para por aí. Nossa seleção de cortinas vai transformar a casa dele em um verdadeiro refúgio de tranquilidade. E para uma noite de sono perfeita, nossos travesseiros são irresistíveis. Nossos tapetes para sala e quarto são a escolha ideal. Além disso, nossas passadeiras combinam com beleza e funcionalidade, trazendo ainda mais praticidade para seu lar. Venha para Dois Irmãos Tapeçaria e encontre os produtos para presentear seu pai nesse mês especial. Faça desse Dia dos Pais uma data inesquecível repleta de amor e cuidado. Seu pai merece Dois Irmãos Tapeçaria. Vem! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! A Beira Mar Rio, o shopping da Avenida Antônio Helena Zerrenner, tem moda praia o ano todo. Do inverno ao verão, é aqui, na Beira Mar Rio.
A Vera Marinil está há quase 30 anos no mercado com fabricação própria do baby ao plus size em moda praia. E aqui você encontra roupas femininas e masculinas e também roupas e acessórios para balé infantil. Para o mês dos pais, tem moda plus size até o tamanho G6. E para você que faz hidroginástica, aqui na Beira Mar Rio, você encontra maiô e todos os acessórios que precisa. Fácil estacionamento, versatilidade e todos os produtos que você procura em um só lugar. Beira Mar Rio, use essa marca. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Império Moda Atacadista, o maior atacado de roupas de Ribeirão Preto e região. Maílson, quais as novidades para o mês de agosto? Quero falar para você, lojista, sacoleira ou revendedor de moda. Agosto é um dos meses mais importantes do ano para o comércio, que é o Dia dos Pais. E vamos lançar a nossa coleção Primavera-Verão. Eu falo que não compensa viajar. Tem gente que gasta R$1.000, R$2.000 e não faz o cálculo. Porque às vezes gasta R$500 para viajar, dá 30% a mais no preço da roupa. Então, vindo a Império, você economiza. A loja está toda repaginada com um projeto inovador, é isso mesmo? É isso mesmo. A partir de agosto, vamos ter mesas de relacionamento com consultores profissionais para ajudar você, lojista, sacoleira, a vender mais, aprender mais sobre marketing. A gente quer ajudar vocês gratuitamente com técnicas de vendas. Estamos vestidos de Império Moda Atacadista. Acesse as redes sociais Império Moda Atacadista. Vem pra cá. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Você que adora peixes e frutos do mar, em um ambiente familiar, anota já essa dica. Mares Peixe Bar. E aqui no Mares Peixe Bar você encontra várias delícias, como esse prato, não é mesmo, Gustavo? Esse mesmo. Bom, hoje eu vou falar dessa deliciosa moqueca. Ela é feita de surubim, camarões, com pimentão, tomate, cebola, acompanha arroz para duas pessoas, no valor de R$120. Vem experimentar essa delícia. E quais pratos a gente encontra aqui no Mares? Vocês encontram também o delicioso surubim, a famosa tábua de peixe. Vem experimentar, viu? Tem promoção Eisenbahn? Tem sim, a promoção continua. Tomando três, a quarta sai por conta da casa. E tem novidade no mês de agosto? Tem sim. No domingo, Dia dos Pais, especialmente, estaremos funcionando para o almoço. Venha! Mares Peixe Bar, há 40 anos, o original da Luiz Barreto. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Aqui no estúdio Moça Bonita você encontra todos os serviços em beleza para você se cuidar e se sentir linda da cabeça aos pés. Karina, quais as promoções para o mês de agosto? Então, gente, as promoções continuam. Terça e quarta-feira, pé e mão a R$55. Fechando o pacote, vocês ganham uma esfoliação. Corte de cabelo a R$55, também de terça e quarta. E temos uma novidade, Adriana Novaes, tatuadora, micropigmentadora e piercing. A tatuagem dela está a partir de R$120. A Silmara, esteticista, pacotes de drenagem, R$225. E também temos grandes promoções, noivas, madrinhas, debutantes e também pacotes de hidratação, Vela, Joico, Sebastião. Vem pro Moça Bonita. O salão alia os melhores serviços em beleza e os melhores profissionais. Estúdio Moça Bonita, vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica. A Que Óculos Outlet reúne estilo e bom gosto, oferecendo o que há de melhor em óculos de grau, de sol e armações. Mês de agosto, mês dos pais. E qual é a promoção da Que Óculos Outlet, Júlia? Temos várias. Lentes multifocais, o óculos completo, a partir de 10 vezes de R$39. Para fazer seu óculos só para perto ou só para longe, a partir de 10 vezes de R$12,90. Levando dois óculos, o segundo ele sai com 50% de desconto. Levando três, o de valor menor ou igual é grátis. Temos convênio com estacionamento na rua São Sebastião 817. Valores de armações a partir de R$49, com valor máximo de R$289. Que Óculos Outlet, o seu jeito de ver. Vem pra cá.
Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Aê, Multimarcas possui uma grande variedade de veículos. É isso mesmo, Kleber? Isso mesmo, Aline. A Multimarcas é uma loja que está há muito tempo no mercado. Nós vendemos, compramos, trocamos, financiamos o veículo. Vem para a Avenida Caramuru 291 conhecer a nossa loja. Como exemplo, tem esse lindo HB20. Sim, temos o HB20 2013 com preço super bom para você. Com uma pequena entrada, nós dividimos em até 10 vezes. Vai ficar com parcelas pequenas que vai caber em seu bolso. Temos parceria com várias financeiras, com que vai facilitar muito a sua compra. Aline, agora mais uma novidade na Multimarca. Você dando 50% de entrada, o restante parcelamos na promissória. Então, anote já essa dica. Aqui você realiza o sonho de ter o seu carro. A Multimarcas, vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Eluane Dias Sorvetes, 15 anos de tradição, proporcionando sabor e alegria à sua família. A Eluane Dias Sorvetes tem uma variedade grande de picolés para você saborear e se refrescar. Os de fruta feitos com muita fruta de verdade e os de leite deliciosos com muita cremosidade, como pistache, nozes, leitinho e muito mais. Aproveite já as promoções. Levando 20 picolés, você paga somente R$ 40,00. Levando 50 picolés, você paga R$ 80,00. Experimente também os deliciosos esquimos, cappuccino, cookies, pé de moleque e muito mais. Todos com a casquinha muito crocante. Compre as promoções e ganhe o cartão Fidelidade. Aproveite os preços especiais e carrinhos de sorvete para suas festas e eventos. Eluane Dias Sorvetes, tradição, qualidade e variedade em dois endereços. No Jardim Irajá e aqui no Jardim Paulista. Vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Bar do Nelson se tornou um dos mais tradicionais restaurantes de Ribeirão Preto e região e fez fama com o impecável filé parmegiana, tornando-se o mais famoso da região. Ao meu lado, a famosa Dona Neuza. Dona Neuza, além do tradicional filé parmegiana, qual é a novidade aqui no Bar do Nelson? Além de ser o melhor de Ribeirão e Redondeza, nós temos de novidade o filé de anjo parmegiana, que é muito bom, vale a pena experimentar. As receitas caseiras da Dona Neuza são sucessos garantidos de um dos pontos mais tradicionais da cidade. São pratos fartos que agradam a todos que experimentam. E peça qualquer opção do cardápio pelo delivery. Aqui tem convênio com estacionamento e Yellow Flag. Novidade em breve, Bar do Nelson no Ribeirão Shopping. Venha provar o melhor parmegiana de Ribeirão Preto e região aqui no Bar e Restaurante do Nelson. Sabor inigualável, vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Hoje eu vou apresentar a vocês o Brechó Baú de Brinquedos, um mundo de diversão. No Brechó Baú de Brinquedos, os brinquedos são todos higienizados com preços acessíveis. O Brechó Baú de Brinquedos compra e vende brinquedos usados e novos. São brinquedos e acessórios, em geral, para crianças. E aceita todos os cartões de crédito. E o Brechó Baú de Brinquedos fica onde, Carla? Bom, fica aqui no Jardim Irajá, na rua Salvador Couso, 656. Vem pra cá conhecer o Brechó, que nós temos muitas opções em brinquedos. Então, anote essa dica. Brechó, Baú de Brinquedos. Vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Estamos de volta no Tatu Bola, esse bar maravilhoso e todo repaginado, não é, Amanda? É isso mesmo, Lu. Acabamos de passar por uma recente reforma. O bar ele ficou mais aconchegante para atender os nossos amigos e clientes. Trouxemos o palco um pouco para frente, deu uma mudada na nossa recepção e o nosso jardim externo. A gente deu uma modificada também, deixando o ambiente mais aconchegante e instagramável. Nosso cardápio, nós temos a comida de boteco, que vai desde a nossa coxinha, a famosa coxinha de frango com catupiry, que não tem massa, nosso croquete. E o principal da casa, o bolinho de costela, você não pode perder. Aquele chopinho geladinho abaixo de zero e música ao vivo todos os dias. Você não pode deixar de vir provar e conferir o nosso novo espaço, o nosso bar que já era rústico, que ficou mais rústico ainda. Então essa é a dica, Tatu Bola!
a melhor hora do dia no melhor lugar da cidade. Vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Que bom você aqui no programa Dicas Mulher. E nós trouxemos um exercício muito fácil pra você, que você pode fazer até na cadeira da sua casa. Eu estou aqui com a equipe e eles vão inclinar o corpo, né? E vão estender a perna e vão fazer um movimento cíclico, como se estivessem pedalando. Você pode fazer esse movimento por tempo, 30, 40, 50 segundos, até atingir um minuto. Três vezes, descansando 30 segundos. Bacana, né? Te espero aqui amanhã, hein? Um abraço. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. De volta ao Rubinho Bar e Restaurante, esse lugar maravilhoso que já é tradição em Ribeirão Preto e toda a região. Rubinho, e o tradicional rodízio de peixes continua? Sim, de terça a sábado. Lembrando que terça a sábado à noite, viu, pessoal? Bom, e aquele shopping dobro delicioso tem também? Terça e quarta shopping dobro. Gente, olha só, aqui a gente não trabalha só com peixes, né? Tem à la carte deliciosos de carne também. Picanha, filé mignon, parmegiana. Tudo maravilhoso. Aquela sardinha portuguesa famosa tem também. Toda terça e quarta-feira, sardinha portuguesa na brasa. Super saborosa. E o prato que eu vou experimentar hoje? Conta pra gente. Hoje uma banda de tambaqui assada com batata ao murro. Acompanha farofa de banana, vinagrete e arroz. Bem saborosa, né, Rubinho? Espetáculo. E aqui também tem playground pra criançada se divertir. Então, apreciadores de peixes e frutos do mar, anota já essa dica. O Rubinho fica aqui na rua Henrique Dumont, 1326, no coração do Jardim Paulista. Vem pra cá, corre! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! A tradicional churrascaria gaúcha da rua Amador Bueno está aqui na rua Arthur Bernardes, atrás do Pão de Açúcar. E hoje é um dia especial aqui na Gaúcha, não é, Edésio? Sim, hoje é um dia especial porque nós estamos comemorando aquele cliente fidelidade da Gaúcha. Então sempre a gente vai estar fazendo um evento desse por mês, Aline. Onde a gente vai prestigiar o nosso cliente com um certificado. E o que a Churrascaria Gaúcha preparou para o mês dos pais, Edésio? Aline, como sempre, a gente trata todos os pais, né, todo mundo, com muita cautela. Então nós estamos preparando um cardápio especial, o lombo, que é o tradicional, e o espeto misto também, é muito tradicional da casa. A pessoa pode entrar em contato com a gente, fazer a reserva. E se você não puder vir até a Gaúcha vai até você, através do delivery. Churrascaria Gaúcha, o prazer está no sabor há mais de 60 anos. Vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Na estação mais charmosa do ano, que tal levar todo o conforto e glamour dos móveis Casa Milano para sua casa? Móveis de alta qualidade com a mais variada gama de cores e revestimentos para você deixar sua casa ainda mais com a sua personalidade. Aproveite o conjunto Era, com mesa de 1,80 e 6 cadeiras por apenas R$ 12,299. Se você busca conforto, mas ainda não abre mão de deixar seu ambiente estiloso, o estofado Linares é uma ótima opção, na medida de 2 metros por apenas R$ 12,199. Parcelas que cabem no seu bolso com a qualidade Casa Milano diretamente para você? Fale com um consultor e aproveite! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Estamos de volta nesse lugar magnífico, a Pronta Flora, que agora é Garden Brasil. Enquanto você faz suas compras, aqui tem um play para o seu filho curtir. E na Garden Brasil tem uma lanchonete com várias delícias, como pastel, caldo de cana gelado e a novidade é o sorvete. Olha a variedade de orquídeas e ainda tem lindíssimos arranjos para você presentear aquela pessoa especial. E a novidade na Garden Brasil são os móveis rústicos, como armários, mesas, lindíssimos balcões e muito mais. Na Garden você encontra lindos cristais para decoração. E aqui tem estacionamento para ônibus de excursões. Venha passar bons momentos aqui na Garden Brasil Cravinhos, que fica na saída do quilômetro 294 da Anhanguera, sentido Cravinhos, na marginal direita. Dicas Mulher, sempre a melhor dica!
Você quer organizar um evento, encontrar tudo em um só lugar e a pronta entrega? Prince Atacadão de Bebidas. Prince Atacadão de Bebidas, e qual é a promoção para o mês de agosto, Claudinei? Oi, nesse mês de agosto vamos ter a cerveja original 600ml retornável por R$ 6,49, o mês todo de agosto. E tem novidades para o mês dos pais, você curtindo o Instagram do Prince Atacadão de Bebidas, a postagem oficial e comentando o nome do seu pai. Isso mesmo, aí você vai concorrer a R$ 1.000 em produto aqui no Prince Bebidas. O Prince Atacadão de Bebidas está localizado na Avenida Casper Líbero 518, Parque Ribeirão Preto, e faz entregas em um raio de até 10 quilômetros da loja. O Prince vende a preço de atacado no varejo. Aqui você encontra qualidade e preço justo. Prince Atacadão de Bebidas, vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Além dos cursos profissionalizantes, a Qualifique-se também tem o centro de distribuição Garden Group. Você que quer empreender, que quer realmente abrir um negócio e mergulhar no mundo dos cosméticos profissionais, você que é do interior de São Paulo, temos uma base da indústria Garden Group aí, pertinho de vocês. Uma marca com mais de 200 SKUs para você empreender. E uma marca que traz a exclusividade para você que quer distribuir um cosmético sério, uma rentabilidade muito significativa. E o que é melhor, mais de 30 técnicos à sua disposição. Então, olha aí, ó, entre em contato agora com a nossa base central de Ribeirão Preto e não perca essa oportunidade de empreender no ramo dos cosméticos profissionais. Anote essa dica. Vem pra Garden você também. Dicas mulher, sempre a melhor dica. O seu bichinho de estimação merece o Armazém Animal. Uma loja completa com todos os produtos e serviços para o bem-estar do seu melhor amigo. Roberta, fale um pouco sobre o Armazém Animal. Nós estamos no mercado há 10 anos já, né? É uma empresa que tem o banho e tosa muito conceituado na região. A gente trabalha com as melhores marcas de rações, né? Temos acessórios e temos o consultório veterinário, no qual eu sou veterinária. Então a gente faz todo o esquema de vacina, né? Atendemos consultas. Então, assim, tem bastante coisa. Temos os banhos para cachorros grandes, que às vezes os outros pets têm mais dificuldade de fazer, e a gente tem isso aqui. E aí temos tosa, aquele banho para o cachorrinho mais idoso também, né? Que tem, tá um pouco mais debilitado. Proporcione ao seu bichinho de estimação produtos de qualidade e atendimento diferenciado. Venha para o Armazém Animal aqui no Jardim Paulista. Dicas mulher, sempre a melhor dica. O mundo rosa, gente. A Barbie está em tudo, inclusive aqui no Motel Deslize. Ela tem suítes especiais, tudo rosa, todo motivo Barbie. Você pode passar momentos especiais nesse mundo cor-de-rosa, de dia ou de noite. O que importa é que as suítes do Motel Deslize, tanto essa que eu estou, que é a suíte Fashion Hidro, uma suíte muito especial, tem tudo cor-de-rosa, um mundo Barbie pra gente aproveitar. Quer ver a outra? Olha aí. Nudes Hidro, também uma suíte toda cor-de-rosa, com motivos Barbie, especial para você passar momentos incríveis. De segunda a quinta-feira, a suítes Barbie do Motel Deslize tem descontos especiais de 20%. E ó, não esquece, tá? Seu mundo rosa pode ser divertido e apimentado aqui com o Motel Deslize. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Trazer o bem-estar da natureza para sua casa é fácil com a ajuda da Garden Brasil. Aqui você encontra produtos e profissionais que vão deixar seu jardim do jeito que você sempre sonhou. Os prazeres da jardinagem são tantos quanto a extensa variedade de plantas e flores, que com um pouco de carinho e manutenção contínua, transformam qualquer pedaço de terra num jardim encantado. A Garden Brasil ajuda você a escolher os melhores itens para compor esse espaço. Uma flor
floricultura com um novo conceito em plantas, gramas, vasos e acessórios de todos os tipos. O Grupo Garden Brasil conta com 3 lojas, uma em Araraquara, outra em São Carlos e também a Pronta Flora Garden Center em Cravinhos. Aqui na Garden Brasil você também encontra lindos arranjos prontos para presentear ou mesmo decorar seus ambientes. Então anote esta dica, Garden Brasil. Tudo para o seu jardim. Venha fazer uma visita. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Essa é a segunda edição da Confraria das Influencers que está acontecendo aqui no Mousse Cake Fiúza. E agora ao meu lado, Thaís, idealizadora do projeto. Thaís, conta mais pra gente. Gabi, essa intenção de reunir elas numa confraria é pra gente trabalhar o network, elas trocarem trabalho, elas representarem marcas aqui, trocarem projetos também, um momento de descontração. E aproveitando, eu quero agradecer os patrocinadores Luz da Lua do Ribeirão Shopping, que trabalha com peças personalizadas, bolsas, acessórios. Mousse Cake aqui, que está vindo com brunch agora, que é uma novidade. A Bioestratos Jaspe Ribeirão Preto, que trabalha com cosméticos. E também a Trip Tour, que é uma empresa de agência de viagens também, todas patrocinando aqui e de confiança. Além disso, eu sou muito a favor dos multicanais, né? Não só a televisão, mas complementarei contratando as digitais influencers para estar representando a sua marca. Muito bacana, Thaís. Obrigada e sucesso aí para vocês, viu? Esse foi o Vale a Pena Conferir. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. A Maxcar é uma associação de amparo mútuo comprometida em promover um sistema de autogestão para beneficiar seus associados. Nossa missão é fornecer uma variedade de benefícios e serviços visando amparo mútuo entre seus membros. Acreditamos na força da cooperação e solidariedade para construir uma sociedade mais forte e justa. Contamos com uma equipe dedicada e comprometida em oferecer soluções eficientes e personalizadas. Junte-se a nós e desfrute dos benefícios exclusivos de ser um associado da Maxcar. Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Essa é uma ótima dica para você que tem pet. O Bull Taxi Pet é o mais novo serviço de táxi para o seu pet aqui em Ribeirão Preto. Hélio, de onde surgiu essa ideia maravilhosa? Legal, Gabi. A ideia surgiu de pesquisas que nós fizemos em busca de um serviço como nós estamos propondo. E vimos a necessidade, a carência de Ribeirão Preto com esse tipo de trabalho. Então, qual é o nosso trabalho? É poder proporcionar a você, cliente, a tranquilidade de poder entregar o seu animalzinho de estimação, os nossos filhos, como nós chamamos, né, para ir até um pet ou até uma clínica, com tranquilidade, com segurança, num carro totalmente adaptado, Gabi. E o Bull Taxi Pet não transporta somente cachorros, né, Hélio? Sim, legal. E a gente até teve o cuidado de colocar Bull Taxi Pet e não Taxi Dog, para justamente abranger outros tipos de animais. Então a gente transporta cães, gatos, aves, enfim, o animal que for necessário, desde que caiba na situação de pet. É isso mesmo. Então anote aí já o WhatsApp da Bull Taxi Pet. É o 99604-3131. Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Pai pode ser dependente químico. Filho pode ser dependente químico. Avô pode ser dependente químico. Amigo pode ser dependente químico. Quando você ajuda a Harelle, você não está ajudando somente uma entidade. Você está ajudando várias famílias. Acesse harelle.com.br e seja um anjo doador. Harelle, reconstruindo famílias. Dicas Mulher, vem com carinho, tem de tudo um pouquinho pra você. As melhores dicas do comércio, pode estar aí bem perto. Tudo que você precisa é de uma boa dica. Dicas Mulher tem dicas para o seu cãozinho, dicas para a sua casa, dicas pra gestante. A melhor dica para a sua maquiagem, sua roupa, dicas pro bom restaurante. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Dicas Mulher, o guia de compras da mulher inteligente. Dicas Mulher.